frango cozido e depois levado na air fry. Aqui tem frango, aqui tem açafrão, colorau, pimenta calabresa, tempero baiano, tempero completo, 3 folhas de louro e 3 dentes de alho cortado ao local. O frango para cozinhar, colocar todos os temperos, mexer, acerta o sal. Tem que ficar bem assim, mais para salgado do que para sem sal. Mexe bem, tampa e deixa cozinhar até amolecer. O frango já cozinhou, eu vou tirar ele do caldo, ó, tá molinho. Pré-aqueci a air fry, eu vou pôr aqui, já tá cozido, lembra que eu ferventei bastante. Pôr todos. Esse caldinho que fica, não põe não, né, mãe? Não. A gente põe um fio de azeite. Ficou pronto o nosso franguinho na air fry. Primeiro aferventado e depois assadinho aqui. Ficou exatamente 30 minutos na air fry e 25 minutos na panela.